Nós vamos mostrar agora a situação de duas famílias que lutam por medicamentos oncológicos para os pais, certo? Os filhos de Dona Verocinha, de 65 anos, e do senhor Rivaldo Oliveira, de 68, procuraram aqui o Balanço Geral Manhã para denunciar a falta de um medicamento, certo? Medicamento esse, a distribuição foi interrompida e aí o tratamento fica prejudicado. Inclusive, essas duas pessoas, tá? Que eu citei agora, esses idosos, têm câncer no pulmão. Segundo os familiares, não é a primeira vez que isso acontece. Inclusive, nós já mostramos aqui outros relatos de pessoas que fazem o tratamento contra o câncer e têm a continuidade interrompida, seja do medicamento, a quimioterapia, a radioterapia também. Pois bem, a repórter Cris Silva conversou com os filhos dos idosos que necessitam da medicação. E a gente vai ver agora a reportagem completa desta denúncia aqui no Balanço Geral Manhã. A dona Veronícia Alves, de 65 anos, e o Rivaldo Oliveira, de 68 anos, tiveram um tratamento contra o câncer de pulmão interrompido por falta de medicamento. Os filhos chamaram a nossa reportagem justamente para fazer um apelo ao governo do estado de Sergipe com relação a essa situação. Eu converso aqui com um dos filhos do paciente. E aí, vocês passam por essa situação há quanto tempo? Seu pai não recebe esse medicamento há quanto tempo? Olha, meu pai, o último comprimido que ele tomou foi dia 30 de dezembro e hoje já são 23 dias que ele está sem o medicamento. E vem passando por frustrações, sentindo muitas dores no peito, falta de ar. Eu já dei entrada no pronto-socorro 4 vezes com ele passando mal. Já vim atrás do medicamento. Durante 3 vezes, já registrei algumas queixas na ouvidoria, não tive sucesso. E eu acho durante 19 ou 20 dias, ligo durante 3 vezes, na parte da manhã, para a farmácia de oncologia, e o que eles me dizem é que o medicamento não chegou. E quanto custa esse medicamento, se fosse para o senhor comprar? Olha, pelas informações que eu tenho, esse medicamento ele vai de R$ 5.000 a R$ 5.500. Então, é um alto custo, a gente não tem essa condição, é um medicamento que se torna muito inacessível. A filha da dona Veronícia também está aqui justamente para fazer esse apelo. Não é a primeira vez que falta esse medicamento. Não, em junho do ano passado aconteceu a mesma coisa, minha mãe ficou sem a medicação. Fiz uma denúncia no Ministério Público, essa denúncia foi arquivada porque eles deram resolutividade ao problema. Também entrei com uma ação judicial, porém essa ação judicial ainda está rolando em passos de tartaruga. A junta técnica não considerou um caso de urgência, então por isso que está tendo uma lentidão no processo. Hoje minha advogada também está peticionando novamente para ver se tem alguma resolutividade, mas assim, por essa via infelizmente está muito devagar. E agora minha mãe está sem tomar medicação desde sábado, o último comprimido ela tomou dia 18, sexta-feira. Isso acaba te preocupando? Muito, porque assim, todos os meses, na consulta com o oncologista, ele ressalta a importância dessa medicação. O câncer já está em um estágio avançado e essa medicação serve para não deixar a doença se instalar em outros órgãos. Então, ao meu ver, a falta dessa medicação está tirando a possibilidade da minha mãe lutar pela vida. Porque se existe algo que estabilize, que não deixa avançar para outros órgãos e eles tiram isso, eu enxergo dessa forma. É isso que o Estado está fazendo. Então, eu venho suplicar para conseguir dar resolutividade não só ao meu problema, como de seu Rivaldo e outros pacientes também, que eu tenho ciência que está sem uso da medicação. Muito obrigada pela sua participação. Esse é o apelo dos filhos dos pacientes que estão com câncer no pulmão, que estão sem medicamento. Do conjunto Orlando Dantas, Cris Silva. Obrigado, Cris. Eu continuo falando sobre...